Adeus. O que o seu tio disse? Lorde Shimura vai liberar a passagem para a ilha principal depois de ajudarmos a recuperar seu castelo. Essa luta não é minha, tio. Essa luta é de todos. Prove seu valor ao Lorde Shimura e ele vai recompensá-la. Prometo. Lorde Sakai, está na hora. Típico samurai. Pressionando as pessoas a dar tudo o que tem. Vamos para Toyotama, Lorde Sakai. Não tem mais ponte, mas os mongóis não sabem do antigo caminho da floresta. Por aqui. Tio, desculpa por não ter libertado antes. Você não me deve desculpas, Jin. Que tipo de homem é o Khan? Um monstro inteligente, mas conheço o tipo dele. Só ambição e nada de honra. Ele aprendeu nossa língua, o deixou vivo. O que ele quer? Que eu o ajudasse na conquista de nosso território. Me ofereceu riqueza, poder, esposas. Ele achou que você ia trair seu próprio povo. Só por esse insulto vou matar ele. Me fale sobre essa mulher que salvou sua vida. A Yuna é corajosa, leal e luta bem. O Ishikawa disse que é uma ladra. Não podemos recusar ninguém que queira se juntar à nossa causa. Ela não ganha nada com a nossa vitória, só a recompensa dela. As próximas batalhas vão ser difíceis. Preciso saber que posso confiar no meu povo. Você tem meu apoio total. E da Yuna. Há muito tempo o caos reinava nessa ilha. Foram os samurais que trouxeram a ordem e unificaram toda Tsushima. Precisamos mostrar que samurais de honra ainda lutam por essa terra. É hora de você voltar para casa e reaver a armadura do clã Sakai. Está abandonada desde que meu pai morreu. O passado não pode machucá-lo, Jim. Sentiu esse cheiro? Madeira queimada. E corpos. Monstros. Eles invadiram fazendas no sul. Mas nunca assim. É a vingança do Khan pela minha culpa. Precisamos salvar as fazendas restantes. Sem elas, não vamos sobreviver ao inverno. Vou cuidar disso. O que eles fizeram? Patrulha mongol, adiante! Acabe com eles! Patrulha mongol, adiante! Acabe com ele! Stay,
Patrulha mongol adiante. Acabe com ele! São os lobos do campo, enviados para devastar nosso povo. Os mongóis invadiram nosso farol. Vamos reacender a chama, mostrar para o Khan que estamos atrás dele. E dar esperança ao nosso povo. Vamos achar nossos faróis e reacender cada um deles. Tem mais saindo dos portões. Ajuda! Silencie ele! Sure.
Eles mereciam pior. Reforços. Querem nos encurralar. Vamos lutar de frente.
Yuna! O que ela faz aqui? Tem uma tropa logo atrás de mim. Eles têm explosivos. Podemos usar isso contra eles. Prepare o arco. Mate eles! Mate todos eles! Pronta para lutar pela nossa causa? Eu preciso sair dessa ilha. E o Taka também. Ainda não acabamos. Pro farol. Vamos reacender sua chama. Mostrar aos mongóis que a vitória no Castelo Kaneda foi só o começo. E mostrar ao Khan que estamos atrás dele. Que bom que veio, Yuna. Você foi uma distração eficaz. Foi um prazer, senhores. Precisamos de mais guerreiras como você nas batalhas. Pode ser difícil achar o que quer, se não ampliar os horizontes. Temos trabalho para fazer no farol. Fale o que quer e nos deixe trabalhar. Yarikawa tem muitos guerreiros. Se ainda estiver de pé. Eu sufoquei a rebelião de Yarikawa. Seu povo não tem apreço por mim. Eu sei. Cresci lá. Foi lá que aprendeu a roubar? A Yuna admira muito Lorde Shimura. Ela pode convencer o povo dela a lutar por você. Muito bem. Ajude o Lorde Sakai a liderar essa tropa. E estará no primeiro navio para a ilha principal. Com meu irmão. Me espere na velha Yarikawa. Obrigada, Jin. É hora de mandar nossa mensagem. Espero que o Khan veja isso. Ele vai. Vamos retomar seu castelo, tio. E destruir os mongóis. Como samurais honrados. Volte para casa e pegue a armadura de seu pai. Recrute os aldeões de Yarikawa. Ou solicitar reforços ao Shogun. Como vai contatar a ilha principal? Também tenho amigos sórdidos. Um pirata chamado Goro, na Baía de Umugi, me deve uma. Se estiver vivo, vou achar ele. Leve-o até nosso velho campo de caça. Logo nos reencontraremos.
Até lá. Tome cuidado. Não posso perdê-lo de novo. Senhor, libertamos um prisioneiro dos mongóis. É um monge guerreiro. Ele quer falar com você. Um monge guerreiro? Vou ver ele. Fico sabendo. O Sensei Ishikawa não morreu em Komoda. Ele sobreviveu à batalha? Como? Lorde Sakai, agradeço a você e aos seus companheiros. Onde serve? No Templo do Cedro. Nossos monges foram enfrentar os mongóis ao sul assim que soubemos de Komoda. Mas a jornada terminou aqui. Sinto muito. O que aconteceu? Fomos emboscados e capturados. Jogados numa vala coberta, sem comida. Era tão escuro que eu não conseguia ver minhas próprias mãos. Acho que levaram Jogon primeiro. Ouvimos eles se debatendo aos berros. E os berros viraram gritos. E cheiro de queimado. Mas não nos entregamos. Éramos só três quando levaram meu irmão. Enjo. Enjo? O guardião. Meus pêsames por ele. Era um grande guerreiro. E um irmão ainda melhor. Qual o seu nome? Norio, senhor. Foi aqui que nos prenderam. Mal cabem seis homens nesse buraco. Eu garanto que cabe o dobro. Venha comigo, Norio. Quero lhe mostrar uma coisa. Você veio de Toyotama. Como estava lá? O templo Kushi e os curandeiros de Akashima foram poupados. Ouvi que o covil de piratas na Baía de Omugi resiste. Quando seu tio foi preso, sem vigiá-lo. Vamos parar aqui. Deve haver milhares de invasores. Agora que Lorde Shimura está livre, ele nos levará à vitória. Espero que se junte a nós. Os monges do Templo do Cedro ajudarão. Eles estão perto daqui. Ajude-os. E nós vamos varrer os mongóis daqui. Vamos vingar seu irmão, Norio. E os monges que morreram aqui. Não quero vingança. Mas eu vou lutar por paz. Incenso misturado com pólvora cria uma fumaça densa, o suficiente para cegar inimigos.
Yuna cai rolando após longas quedas. Truque de lá tem muitos. Preciso atacar mais rápido. Matar outro enquanto o primeiro sangra. Ela sumiu. Morreu. Vou até a vila de Akashima para ajudar nossos curandeiros. Se vamos revidar, precisamos deles. Posso apresentar você ao Hoti. Meu irmão sempre disse que ele é o melhor curandeiro de todos. Então nos vemos de novo em Akashima. O Shogun exige a vitória. Sugar Ducks.
só Bakemu! Tenegue! Consigo.
Acho melhor esperar. Precisava ser feito. Alguém, por favor. Você vai ficar bem. Ficaríamos perdidos sem o Lorde Shimura. Obrigada por salvar ele. Lorde Sakai, sou grata a você. Vá e se proteja. Se o Sensei Ishikawa estiver caçando, coitados dos mongóis. Legion Harsinta, aqui! Oi! Arvo! Yasun Bey! Edgy Sanatsov! Tata! Sagin! Sagin! Birk! Sagin! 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 Dojo!
cuida. Samurai Orfos nas pusas. Nós dois. Procure um lugar seguro. Cuidado. Preciso mantê-la a salvo. Por um momento achei que você fosse o próprio Gosaku. Leve essa chave. Ele ficaria grato se vestisse a armadura dele.
vezes acordo achando que ele ainda está deitado do meu lado. O espírito da vingança de Yarikawa voltou, senhor. E tem matado nas antigas ruínas. Não ouvi falar nesse espírito. Será que não é coisa dos mongóis? Não sabe da lenda da última maldição do Lorde Yarikawa? O músico Yamato pode contar melhor. Ele está perto da velha Yarikawa. Vou procurar por ele. Pedir explicações. Chapéu de palha. Não gosto deles, mas... Estou dizendo, o trono do imperador mongol fica no alto da maior montanha no centro da terra. Ouvindo o Enshi de novo, hein? A única coisa que ele sabe... Ficou sabendo, senhor? Mongóis, procurando algo poderoso. Algo que nosso povo esconde há anos. Então é porque acreditam que isso pode ajudar na batalha. A história diz que a armadura transforma até um fazendeiro em guerreiro. O que será que faria com um samurai? Não conto história, senhor. Mas Yamato, o músico, sabe contar bem. Parece que ele está perto de Akashima. Parece que o verão foi ontem. Meu irmão disse que alguns... mongóis bebem tanto que morrem. Se sua lâmina requer ajustes, me deixe ajudar. Lamento, mas você não tem o bastante para pagar o trabalho. Permita que eu reforce sua armadura, senhor. Não tenho como fortalecer mais sua armadura. Até breve. Oramos por sua segurança. Você tinha que ter visto.
Ouvi que o forte foi defendido por Mongóis. Estava cheio deles. Mas o Lorde Shimura e o Lorde Sakai encararam os invasores. Como eles derrubaram? Com habilidade. Cada movimento.